Vídeo novo se iniciando, Toguro na área. Tô gravando esse vídeo da GoPro 8. GoPro que eu joguei na água, mas mano, já tá molhada, velho. Tipo assim, molhada obviamente, mas o interno dela parece que tá zoado, não sei. Seguinte, rapaziada, eu acabei de chegar do evento que eu fiz aqui em Fortaleza, né? Queria agradecer... tá gelado um pouquinho. Queria agradecer todas as pessoas que vieram aí, que compareceram, né, ao evento. E eu queria deixar um pouquinho claro, galera, como é que você faz para entrar na Casa Maromba. O que é a Casa Maromba, os integrantes e o que será que o Toguro almeja, né? Porque a Casa Maromba teve um princípio, teve um porquê, né? Tudo começou, galera, vamos lá. Como é que surgiu a Casa Maromba? Vou pular na água, peraí, cara. Peraí, deixa eu pular na água. Deixa eu pular na água. Deixa eu pular na água. Será que a câmera vai aguentar, filhos? Será que a câmera vai aguentar? Será que ela vai aguentar? Será? Pulei na água, fera. Será que o som tá bom? Será? Será que a imagem tá boa? Eu acho que tá boa. É o seguinte, rapaziada, eu comecei a Casa Maromba com o intuito de não ter bagunça na minha casa, né? Minha mãe não gostava que eu levava pessoas em casa porque fazia muita bagunça, né? Mas eu sou um youtuber, né? Eu sou uma pessoa que vivo de visualização, eu vivo de conteúdo, e uma forma de gerar conteúdo é você ter pessoas, né, na minha casa, porque só era eu. É difícil você gerar conteúdo você mesmo, né? Então a Casa Maromba já teve a sementinha plantada bem antes, né, de minha mãe falecer, onde eu queria fazer uma casa, né, para eu receber meus amigos, porque em casa eu não podia receber meus amigos. Minha mãe ficava pistola, bagunça, até entendo, né? Mas minha mãe não me entendia pelo fato que era bagunça, né? Minha mãe se foi, né? E o plano era o mesmo. Só que aí entrou minha prima Simone Sincera, que inclusive tá no projeto. Só que ela, mano, incorporou a Dona Amélia, viado. A Simone, mano, vestiu a camisa do Shape Inexplicável. É uma pessoa fundamental, né, por trás da evolução do Toguro, mano. Agradeço muito ela por ter vestido a camisa. Só que ela é pistola, mano. Eu comecei a levar os amigos lá, comecei a levar as minas, não deu outra, mano. Pistola. E aí deu início a Casa Maromba. Eu falei, ah, não, vamos realmente fazer, né? Minha casa é minha casa, não vou misturar as coisas, vou fazer uma casa onde eu vou designar maromba, onde eu vou receber amigos que treinam. O primeiro intuito era pra receber pessoas que treinam, né? Pessoas atletas, vamos cuidar, vamos gerar um conteúdo. Até então teriam empresas por trás, a IBTV. Final das contas, não tem nenhuma empresa apoiando a Casa Maromba em si, né? Tudo que vem, que tem hoje na Casa Maromba, é o Toguro. O Toguro é um cara patrocinado, e todos os patrocínios do Toguro, é, monetariamente, o Toguro utiliza, tem Toguro falando em terceira pessoa, tem like, pra manter a casa, construir a casa tá em construção. Primeira parte foi feita, a primeira parte, pra você ter ideia, teve o gasto aí de uns 200 mil reais, né, só a construção. A segunda parte vai ter o gasto aí total com a primeira, mais ou menos R$500.000, tá? Um gasto total. Da onde que vem esse dinheiro, Faz? Bom, o dinheiro tá vindo do canal. Esse é o segundo mês que o AdSense deu uma subida, mas não é nada extraordinário. Meus vídeos não estão monetizando, mas o dinheiro é utilizado para isso. Segunda parte, os meus patrocínios, né? Terceira parte é o site, que agora começou a andar, terceiro mês de site, já tá começando a ter uma movimentada, né? Mas eu paralelo ao investimento da Casa Maromba, aconteceu o investimento do site, fãs. Investi muito dinheiro no site Shape Inexplicável, injetei muita grana para ter peças, né? Se você ver o site hoje, é totalmente diferente do site que era antes, né? Porque antes era só eu e minha véia. E eu fiquei um ano sem vender no site, pelo fato que tudo lembrava minha mãe, né, mano? Então, na minha vida não é só dinheiro, né? Não é isso, tem o coração também. Porque se fosse só dinheiro, galera, eu tava arrepiando no site desde o início, mas não, parei. Minha mãe que ia ao correio, minha mãe que fazia as caixinhas. Até aí, tudo bem, né, galera? Então, o que é hoje a Casa Maromba, né? Renato Cariani, tiozão, né, que tá com a gente, falou um ponto muito importante. Casa Maromba é a casa dos sonhos. É a casa das oportunidades, onde tem maromba, tem maromba. Tem pessoas. Tem a Cindy, tem Fabrício, tem o Sério, tem
o Resgo, o Teu Toguro, e treinei diversas outras pessoas, né? Então hoje a Casa Maromba é tipo o quê? O que eu vejo hoje, minha opinião, em pleno 2020, a opinião do Toguro 2.0 da Casa Maromba, né? 2020. Bom, galera, hoje eu vejo a Casa Maromba como uma vitrine. Uma encurta tempo para você que tem um talento. Um encurta tempo para você que quer ser visto. Então hoje a Casa Maromba é um encurta tempo. Não sei se vocês estão acompanhando o Gnomo. Tá hypado. Né? Tá em evidência. Mas eu vi o brilho nele. Eu não sei, mano. Deus me abençoou com a parada, mano. Vamos ajudar essa pessoa. Além de ajudar a pessoa, galera, tem que ter o talento, né, na Casa Maromba. Tem que ter uma parada. Muitos de vocês julgam os integrantes lá. Muitos. Como eu julgava minha mãe, a hora que ela ajudava pessoas lá, né? Mas ajudava pessoas aleatórias. Tô cansado de contar essa história. E eu ficava pistola com a minha mãe: mãe, por que você tá ajudando esse cara? Nossa, mas esse cara é louco, por que você tá ajudando a minha família e tal? E minha mãe sempre falava: não faz falta, filho. E não faz falta hoje, fala, sabe? Acredito que todos lá na casa tem um ponto positivo e tem um ponto negativo. O problema é que alguns de vocês, ou algum dos integrantes, expõe primeiro o ponto negativo e eu só vejo o ponto positivo. Eu vejo o ponto negativo também, mas eu não coloco o ponto negativo em primeiro plano, né? Então, o que vocês estão colocando aí? Fora a Jéssica, né? A Jéssica tá no processo de mudança de físico, mudança de mente. Ela tem 90 dias para mudar. Se não mudar, fora Jéssica, ela sabe disso, né? Então não adianta você colocar fora a Jéssica agora, porque ela não vai sair agora, galera. Ela tem esses 90 dias, né, para melhorar todos os pontos fracos dela. É o carisma. Eu falo com ela todos os dias. Mas é difícil você mudar um caráter de uma pessoa que ficou às vezes 18 anos, sei lá, ela tem 18 anos, né, com a mãe dela, que retraía ela, que, você sabe, não tinha um contato com o mundo. Tipo isso. Então ela tem 90 dias para isso acontecer. Não colocou o shape, não mudou o carisma, ela já sabe que ela vai embora. Mas acredito que, mesmo colocando o carisma ou não, ela vai embora. Para se renovar as pessoas que estão na casa. Então as pessoas lá na casa não são eternas. Tudo tem um ciclo. Fabrício agora finalizou 120 dias. Ele vai embora. Ele já sabe disso. Vai voltar para a cidade dele. Acho que ele vai alugar uma casa. Não sei. O Océlio, né? O Ceará venceu. Ele não tem para onde ir. Então eu vou dar uma oportunidade para ele. Vou me ensinar ele a viver de rede social. Vou mudar uma luz para ele. Sabe, fellas? Todos merecem a oportunidade, mano. Todos, até você que tá aí por trás vendo esse vídeo. E o que eu quero finalizar o vídeo é como eu entro na Casa Maromba. É o assunto mais, foi o assunto mais falado no evento hoje. Toguro, como é que eu entro na Casa Maromba? Toguro, como é que eu entro na Casa Maromba? Tomou, como é que eu entro na Casa Maromba? Você vai entrar do mesmo jeito que todas as pessoas da casa entraram. Sou eu que escolho. Você vai estar no, que nem o gnomo tava na praia perdido. Ô, sério, tava fazendo o Toguro Memes. Assim, de mano, tava comendo hot dog, no, sofrendo pelo ex. Né? A Jéssica participou de um clipe de funk. Então são pessoas que eu trombo na rua, mano. A energia bate, eu vejo o talento, eu vejo oportunidade. Vem pra casa, vem comigo. Então, não é você que vem até mim hoje. Ontem e hoje, galera, eu fiquei até um. Eu não digo estressado, né? Que nem surgiu aquele áudio meu vazado de sugou energia, né? Mas tinha umas cinco pessoas lá que, do começo ao fim do evento, ficava perguntando: Toguro, eu mereço essa oportunidade, eu tenho isso, sabe, fellas? E eu vejo no olhar que a pessoa vem até mim com aquele ar de: eu mereço estar lá, eu mereço. E além disso, galera, ele vem com o ar que eu tenho que estar lá e o Toguro vai me aceitar, sabe? Não sei se é pelos fatos dos vídeos que eu posto ajudando a galera, não sei, não sei. E a galera vem com esse ponto aí: o Toguro tem que me ajudar e eu vou ser ajudado. Quando eu falo que não é assim, a galera faz assim, ó. Ó, toma da fucker. Como assim, mano? Eu mereço estar lá. Eu mereço. Eu mereço. Sabe, fellas? História triste todo mundo tem. Eu tenho história triste. Vocês sabem bem quais é, né? Muitas vezes eu fico citando. E muitas vezes, mano, todo mundo tem história triste, velho. Todo mundo. E a galera, o mal da galera é achar que a história triste dele é melhor que a dos outros, ou seja, ele merece ajuda mais do que a dos outros. É o que eu peço para vocês, fellas. Tempo. Tempo. É, eu quero entrar na Casa Maromba. Tempo. Eu vou te achar. Se você tiver que entrar, eu vou te achar. Não é você que me acha. Mandei dois convites essa semana
para duas pessoas entrar na Casa Maromba. Já vou adiantar para vocês aí, vai passar um tempo comigo. Um é o Ramon, pro, um atleta profissional de fisiculturismo, mora no Acre. Eu fui atrás dele, eu mandei a mensagem. Tem o potencial, tá tendo a repercussão na mídia, quer ter mídia, quer viver do esporte. Eu chamei. Falei, vem, Ramon, vamos brilhar. Segunda pessoa, Maromba Pobre Louco, mano. Qual a chance, mano? O moleque entrou aí. Eu quero saber um pouquinho da história dele também. Eu fiquei eu tava vendo os vídeos dele. Eu tava vendo que tava tendo muita recomendação pra mim, sabe, no YouTube, fãs. Não sei se é porque eu fico vendo muitos vídeos de entretenimento, de maromba, e acabou vindo pra mim, né? E eu acabei chamando ele, chamei ele, a esposa dele, pra conhecer um pouquinho da história dele. E ele saiu no nosso canal, saiu com a gente. Finalizou a ideia de como entra na Casa Maromba, né? Agora, Toguro, me fala, por que todo mundo quer entrar? Quais são os benefícios que eu tenho se eu entrar na Casa Maromba? O que é Casa Maromba? Ah, Casa Maromba. Galera, Casa Maromba, né? Vou resumir para vocês quais são os benefícios. Um dos benefícios é você ser visto no meu canal. Hoje o nosso canal aí, que nem eu falo, essa gíria tá hypado, né? Tá. O que é hypado? O que é hype? Hype tá em alta. É, tipo assim, o carro mais vendido, tá no hype. A mina gata, a mina tá hypada. Gata, é uma gíria que é criada aí, mas eu criei no meu canal. Eu sempre falo, mano, tá hypado. Sempre falo aqui na gíria de amigos. Caralho, tá no hype. Pô, aquele cara tá no hype. Caralho, aquele moleque, ele pegou 7 minas, mano. O cara tá no hype. Pô, o cara pegou 70 quilos no supino, mano. O cara tá no hype. O cara tá hypado, né, mano? Olha isso. Nossa, que mina hypada, velho. Tá no hype. Então, nosso canal tá hypado, nosso canal tá tendo acesso. E um dos benefícios de você estar na Casa Maromba é você tá no meu canal. Outro benefício, tá na IBTV, você que treina, você que quer ter um processo, vai ter o canal da IBTV, que é meu também, é nosso, eu só tenho sociedade. Sociedade do quê? Tudo, você ganha dinheiro lá, não ganha dinheiro lá. Mas eu criei o canal, criamos o canal, tô lá desde o início, desde o zero. E o dono do canal, gringo, tá com a gente, falou que é meu, falou que é nosso desde o início, então é meu. Então vai sair no canal também da IBTV, né? Terceiro ponto. Né? Os meus patrocínios ficam direto em olho em vocês, que estão na minha Casa Maromba. Ontem eu fiz uma presença na GAS, né? Óticas GAS, que está comigo, em Fortaleza, e eles me deram três óculos, avaliados R$ 150. Todos os integrantes da Casa Maromba ganharam dois óculos. Né? Todos os meus patrocínios ficam de olho na Casa Maromba, fica de olho onde eu moro, sabe? Então já falei três benefícios, é isso? Qual que é o quarto benefício de estar na Casa Maromba, Felas? Moradia gratuita, Felas. Não vai pagar para morar, né? Tamo patrocínio de frango. Eu tô tendo patrocínio de frango lá. Tamo da Frigobis mandando frango pra gente. E um dos pontos, eu moro em São Paulo, galera. Então é bem localizado. Não é centro, centro, mas fica bem próximo aí, Zona Leste. Fica 20 minutos do centro. Então, moradia gratuita. Comida também, a gente tenta bivipar ao máximo, né? Você que treina, você que quer ter dieta. Quarto benefício, quinto benefício de estar na Casa Maromba, Felas, é a possibilidade de você aprender com pessoas diferentes. De um lado você tem uma genialidade da Gabi, que é espontânea, que é louca, pá. Do outro você tem Docélio, que é calmo, que veio do Ceará, que vive isso. Do outro você tem o Fabrício, que só pensa em pensar em morar. Do outro você tem a Cindy, pá. Do outro você tem. Então, a oportunidade de você aprender com novas pessoas. Sexto, a oportunidade de você ter sua rede social hypada, você ter, aprender como o Toguro faz, queria eu fazer no meu início da minha carreira, sabe, aprender com um cara hypado, assim, 2 milhões de acesso lá, 2 milhões de seguidor, e eu, mano, eu ia realmente estudar plataforma, mano, o cara ia no banheiro e ia olhar o que ele tá fazendo, o cara foi no mercado, pô, o que ele tá comendo, que câmera ele usa, que editor ele usa, por que ele posta esse horário, como é que ele faz, mano. É uma puta aprendizagem você estar tá com a gente lá, galera. Então, a oportunidade de você criar a sua rede social, criar seu Instagram. Mas sim, rede social, galera. Para você, rede social, Facebook, Instagram, pode ser para impressionar uma mina, pode ser para manter contatos com família, pode ser para você só ter foto lá, guardar foto. Mas para mim, rede social é trabalho. Hoje eu ganho, vivo e me mantenho com rede social, com Instagram, com Facebook e com YouTube. Então, hoje eu ganho dinheiro com isso, né? Então, a oportunidade que você tem de aprender, né, com o Toguro. Eu não sou um dos masterchefs aí em rede social, mas eu quero ser. Então, eu faço de tudo para aprender. E vocês aprendem comigo, né? Você gosta do rolê, Toguro tá indo pro DJ, Toguro tá indo pro funk. Então, é uma oportunidade para você. Então, tem diversas outras
pontos positivos de você estar comigo, de estar com a Casa Maromba. Eu queria realmente agradecer todas as pessoas que estão junto. Eu queria pedir desculpas também, que muitas vezes eu não consigo agradar a todos vocês. Muitas vezes a galera que está lá na Casa Maromba não agrada a todos vocês, mas eu vejo a Casa Maromba como um filme, onde você vai ter um personagem que você odeia, vai ter um personagem que você ama, vai ter um personagem que você tanto faz, vai ter o personagem principal, vai ter o personagem secundário. E é isso, a Casa Maromba, né, atual, que a gente vai finalizar logo menos até o carnaval. E eu quero montar a Mansão Maromba. Com a chance disso acontecer, falas. Se eu continuar nesse ritmo, né, de hype, hypado, né, vai acontecer próximo. Porque o hype atrai hype. Né? Eu percebi que quando o meu canal teve uma ascensão, falas, pessoas que não me davam moral do YouTube anteriormente estão mandando direct. Estão mandando mensagem. Estão mandando oi. Isso não é ruim, cara. Né? A vida, isso é um trabalho. Então, uma empresa que tá hypada com uma empresa que tá hypada, o hype é maior. Uma empresa que tem hype cola com uma empresa que não tem hype, você vai. Não tem troca, tá ligado? Isso é perante os youtubers, sabe, Felas? Então, muitas vezes você. Olha o meu canal, galera, como uma oportunidade de pessoa, que eu dou pra pessoas que não são famosas, sabe? Eu não colo com outra pessoa pra ter hype. Tipo, ah, vou colar com o Gnomo porque ele vai me dar a visibilidade. Galera, ele tava sem visu, né? Então, eu vou colar com. Então, as pessoas que colam na Casa Maromba não têm visibilidade, né? A Casa Maromba que eu quero, a Mansão Maromba que eu quero fazer vai ser uma pegada diferente. O cara vai ter que ter visibilidade, vai ter que ajudar nos custos, vai ter que rachar. Hoje, a Casa Maromba, tanto a luz, água, comida, tudo relacionado a investimento, tá saindo do nosso bolso. Eu digo nosso, galera, porque você é inscrito, você ajuda com a visualização, você deixa aquele like no comentário, você comenta no meu Instagram, você tá junto comigo, você manda na parada, sabe, Felas? Então, resumão, 17 minutos aí de vídeo. Se você assistiu até agora, deixa aquele like. Se você assistiu até agora, deixa o comentário. Se você assistiu até agora, deixa sua opinião. Se você assistiu até agora, fideliza como você quer a Casa Maromba 2020. Tem muita coisa para mudar, tô evoluindo constantemente. Casa Maromba tá evoluindo constantemente. O público, né, os integrantes vão ficar revezando, vão ter um ciclo. Então, hoje tem essa pessoa, amanhã não pode ter mais. Então, vai ser a Casa Maromba é uma parada cíclica. Então, fideliza no like. Se você tem um amigo que você acha, eu acho que esse cara merece ser visto, tal, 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 apresenta o canal para ele, apresenta a ideologia da Casa Maromba, né? Se você tem um youtuber que você segue de outro estado e ele quer ir para São Paulo, fala, ô, cola lá no Toguro, eu quero montar uma parada streamer lá dentro dessa Casa Maromba também, uma parada meio para um youtuber tá somando junto comigo, né? Porque por enquanto quem tá puxando o bonde é o Toguro. Agora imagina dois youtubers puxando o bonde, como que é maior? 3, 4, 5, vai chegar um nível, galera, que vai bugar tudo. E quando bugar tudo, não vai estar preparado, Felas. Então é isso. Vou treinar agora. Muitas pessoas aí estavam comentando, pô, Toguro, você tá no projeto Carnaval e não tá no foco. Como não, velho? Tô fazendo 2 treinos por dia, né? Não é um projeto de atleta. Então posso comer uma besteira ou outra, sabe? Mas eu não tô comendo. Tô no foco, comi arroz e frango hoje, vou fazer outra refeição. Inclusive, vou treinar agora e vou pro Carnaval de Rua agora, Felas, em Fortaleza. Tamo junto, fideliza, é nóis.